Olá amigos, quero mostrar para vocês a coleção Mesa Presídio. Acabou de chegar, galera, fresquinho, e deixou, né, a mesa muito linda. Então aqui no mercado você já vai poder adquirir a coleção, custa 225 platinas, vem essa linda skin deluxe para a mesa, a Presídio. Olha que bacana, galera. Vem também a skin para pistolas duplas, a Perla. E também essa Ciandana Constela. Beleza, galera? Pessoal, essa skin deluxe tá muito linda. Dá uma grande diferença, tá no seu capacete, que é um chapéu, né? Olha que bacana. A galera até falou que no rosto dela está tampado, ó. Parece que o capacete segue e fecha o rosto dela. A galera sentiu falta aí de mais detalhes aí no rosto. Bom, vamos aqui mostrar inteira. Olha só, galera, tá muito linda, tá? O bom que fizeram bastante original, vou usar essa palavra, porque essa skin, ela representa bastante a mesa, que é pistoleira. Vou mostrar aqui pra vocês, olha só. Ó, note que parece que ela tá usando uma bota, um salto. Salto alto ainda. Então tá muito pistoleira, né? Muito pistoleira. O seu estilo dela é realmente usar as armas secundárias. Por isso também que veio aqui a skin Perla. Tá, ó. Sim, a skin. E com a skin. Olha que show. Essa skin também tá muito bonita. Bom, galera, a Ciandana que veio é essa aqui. Tá? A Constela. Ó. O que vocês acharam? É linda ou não é linda? Tá? Ó, note que ela tem aqui uma energia que fica rodando aqui, ó. Muito bacana. Aqui estão com as cores originais, tá, pessoal? Para vocês adquirirem no mercado original, e aí você vai poder estar mudando. O legal das skins deluxe é que as cores são mais vivas, né? Quando você coloca, eu até fiz uma combinação aqui, ó. Olha como fica linda, ó. Dando mais ênfase ao dourado. Note que no braço dela aqui está a arma da ult, né? Quando você vai utilizar a ult, qualquer cor que você coloque, ela vai ficar mais viva. Eu particularmente gosto de usar cores mais femininas em Warframes feminino, né? Por isso que eu coloquei aqui um roxinho com branco e preto. E também o dourado, já que ela tem muitas partes. Aqui tá o retoque, né?
muitas partes que dá ênfase nesse dourado. Tu pode colocar um prateado também. Ó. Então fica linda, né? Então eu escolhi aí um dourado para dar mais ênfase a essas cores. Tá lindo ou não tá, galera? Quero que vocês comentem aí se vocês gostaram, se vocês não gostaram, se vocês vão comprar, se vocês não vão comprar, tá? Eu realmente gostei, porque a mesa é um Warframe muito matador, né? Galera que gosta de matar aí, joga de mesa, é muito querida pela galera. E ela representa aí um ícone, né? Pra galera que gosta, quem gosta de jogar com mesa, tá adorando. Eu gostei muito dessa skin, tá? Os detalhes são bem bonitos e, como eu disse pra vocês, eu vou usar a palavra original, né? Que colocaram um capacete nela e deixaram ela bastante pistoleira. Faltou mais detalhes no rosto, achei que tampou o rosto dela o capacete. Mas, enfim, ainda está muito bonito. Agora vamos ver a diferença, né? Da normal pra ela. Olha só como fica aqui a original. Tá, aqui é a skin original. E agora vamos tirar o capacete aqui. Ó, esse é o capacete original. Ó, olha a diferença. A diferença é muito grande. E o corpo? O corpo original é esse. Tá? Esse é o corpo original. E essa é a skin. Olha como tá lindo, galera. Então tem o corpo original e a skin. Olha a diferença, cara. Olha a diferença que os caras colocaram aqui atrás. Olha, é muito grande, né? O detalhe é muito grande. Aqui nos pés, pode ver que ela também usa bota com salto alto. Na skin mantiveram, ó, mantiveram uma botinha bem mais bonitinha, né, mais delicada, mantiveram o estilo dela, que geralmente algumas skins mudam muito o personagem. Já da mesa, eles mantiveram aí uma skin bastante original para ela. O que que vocês acharam da cor que eu usei, galera? Ficou linda, não ficou? Você pode fazer várias combinações, eu gostei muito. Então é isso aí, galera, era só para mostrar a skin para vocês. Já mostrei no começo do jogo ali como é que é na fase, né? Então espero que vocês tenham gostado, deem um like e façam algum comentário, beleza? Eu fico por aqui e até a próxima.